O Poço Cultural teve a oportunidade agora, em 2016, aos seus 80 anos, fazer uma homenagem ao grande hangar do Zeppelin aqui no campo de Santa Cruz. O Poço Cultural lança e traz e executa o livro No Céu do Rio. É uma história, é o levantamento da história do Zeppelin, a história do hangar, escrito por Jobson Figueiredo, por Igor Colares e por Elton. Esse livro não só documenta, mas traz toda a trajetória do Zeppelin que no dia 22 de maio de 1930 aterriza em Recife, na torre, a última torre do mundo construída, que está no campo do Jequiá. Desde que os dirigíveis pararam de vir para cá em função do acidente do Hindenburg, o hangar passou a ser utilizado pela aviação militar. Então, a gente recebeu o primeiro grupo de aviação de caça quando voltou da guerra, da Segunda Guerra Mundial. E a gente foi recebendo várias outras unidades, recebemos o primeiro 13º, recebemos a segunda ELO, recebemos o primeiro grupo de aviação embarcada, o 47º grupo de aviação. Então, o hangar que não tinha mais uso para o Zeppelin, para a aviação militar, era muito utilizado. Era o principal e único hangar da base aérea de Santa Cruz até 1974, quando foi feita a Cidade da Caça, para a chegada dos F-5 e, em 90, o hangar do Esquadrão de A-1. Vim lançar o livro aqui no Rio de Janeiro tem sido uma alegria muito grande. A gente teve a oportunidade de visitar o local que a gente vinha pesquisando e tem uma experiência muito mais viva. A gente tem documentos, fotos, cartões postais, muito material gráfico, histórico, daqui do hangar do Zeppelin. Fazer o lançamento aqui trouxe para mim, pelo menos, uma experiência muito maravilhosa. Para você ter uma ideia do tamanho do hangar, vamos fazer uma comparação de escala. Aqui temos uma figura humana ao lado de um Boeing 747. Repare agora o tamanho de um Zeppelin. Para abrigar uma nave gigantesca como essa, precisamos de um hangar monumental. E agora vamos colocar ao lado um prédio de 20 andares. Hoje nós temos a alegria, a oportunidade de fazer uma documentação, um trabalho exaustivo, mas que mostra parte desse acervo, mostra parte desse cuidado que é a rica história da aviação brasileira no Rio de Janeiro. O acervo de Jobson Figueiredo, como o próprio Zeppelin, é um acervo que não tem fronteira, nem temporal, nem espacial. Ele começa a partir do sonho do homem voar, seja tanto na sua figura mitológica, do Ícaro voando no céu da mitologia grega, tanto quanto o sonho de Bartolomeu de Gusmão, o padre, com seus balões tão ricamente ilustrados ao longo do tempo. Até chegar ao Ferdinand von Graf Zeppelin, um outro sonhador que construiu um dirigível, aquela baleia prateada, no dizer de Ascenso Ferreira, que é o próprio Zeppelin. A história do Zeppelin, ele que começa atravessando os mares e vem para Recife fazendo a primeira porta de interligação, né, da Europa com a América, Recife passa a ser essa porta e a partir daí faz a conexão com o Rio de Janeiro, onde traz todo o avanço da tecnologia, onde traz a oportunidade do comércio, das informações, da troca de correspondência, de cartas, de materiais. Nós tivemos a experiência de restaurar essa torre do Zeppelin no Recife e agora estamos tendo o prazer de fazer um levantamento minucioso de todo esse patrimônio do hangar do campo de Santa Cruz. Esse acervo, ele constrói em riqueza de detalhes uma experiência sensorial do que foi a existência do próprio dirigível alemão. Você começa desde o final do século XIX com registro dos primeiros indicativos das construções, ou seja, o que danado era isso que estava sendo construído na Alemanha, por um cara que era aparentemente louco, porque estava gastando uma fortuna para construir um dirigível que ninguém sabia se ia dar certo. Tanto é que foi um sonho
que demorou muito até ser concretizado e a se transformar num, pelo menos 20 anos, 30 anos, para se transformar num sonho factível, ou seja, de um bicho do tamanho daquele voando no céu e aparecendo e ocupando esse espaço que antes era o espaço do imaginário. Ele se tornava um espaço de experiência. Esse acervo, constituído por mais de 20 mil itens, entre fotografias, selos, cartões postais, você tem vistas estereoscópicas, você tem medalhas, você tem... Ele permite conhecer uma realidade muito complexa de existência do que foi esse passado. Dá uma dimensão material ao que foi a existência do Zeppelin. A gente percebeu que a história desses 80 anos estava muito difusa, pouco ilustrada e completamente espalhada. Então, a gente vê com os olhos muito bons juntar tudo, toda essa história num livro que mostra desde o iniciozinho também todo o período que o Zeppelin passou por aqui utilizando-se do nosso hangar. A festa de 80 anos foi um pouquinho diferente. O militar, quando faz festa, ele pensa logo numa formatura, né? E a gente não queria isso. A gente queria ir pelo lado cultural, porque são 80 anos, são 8 décadas de histórias para contar. Tivemos também as exposições, a exposição da escada original do Zeppelin, a exposição do acervo que vocês gentilmente trouxeram de Recife para cá, as exposições de foto do Cabo Queiroz, que um militar que há 5 décadas praticamente tira fotos do Zeppelin, e mais uma exposição que a CSA nos ajudou a montar com fotos que contam toda a história, desde a construção dele até os dias de hoje. O que nós estamos fazendo aqui hoje não tem preço e não tem parâmetro com nada que já se fez em termos de preservação histórica da aviação do nosso país. Essa aqui é realmente um marco, um significado impressionante para perpetuação da memória da aviação no Brasil. O Zeppelin, em 1936, teve esse hangar inaugurado e aqui fez suas manutenções regulares, também o Hindenburg, e por muito tempo isso passou esquecido. Então, essa comemoração dos 80 anos desse hangar serve para reavivar essa memória e nós trazermos para o seio da nossa sociedade um conhecimento que é fundamental, que é a preservação de tudo aquilo que você viveu como base para gerações futuras, para que nós tenhamos uma vida cada vez melhor e, acima de tudo, consigamos preservar cada vez mais a nossa cultura, que é tão dilapidada e tão vilipendiada no nosso país. A minha parte especificamente do livro é sobre a questão da imagem. E como eu sou designer, eu observei essa questão do uso da imagem. Quando o Zeppelin veio para o Rio de Janeiro, em qualquer lugar que o Zeppelin passasse, sempre era um acontecimento muito grande. Então o pessoal se aproveitava disso, se aproveitava do fato do Zeppelin estar aqui no Rio de Janeiro, e vendia cartão postal, vendia revista, jornal. Eles usavam a imagem do Zeppelin como um caminho para vender material. O que acontece é que, no meio de várias fotografias reais e entrevistas, algumas pessoas faziam fotografias falsas e vendiam cartões postais com manipulação fotográfica. Hoje em dia, com o Photoshop, isso é muito fácil de imaginar, de perceber. Só que há 80 anos atrás era diferente, né? A forma de manipular a fotografia era mais complexa, mais difícil, mas mesmo assim o pessoal fazia. E aí no livro tem um pouco dessa curiosidade do uso da imagem para promover vendas e promover o acontecimento que era o Zeppelin.